Pessoal, tudo bem com vocês? Bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Pessoal, vocês já viram aí, né? A gente já tomou café, eu e a Yara. Hoje é terça-feira. Não tenho muita coisa pra fazer aqui em casa, né? Porque ontem foi segunda-feira. Ontem eu fiz a faxina aqui em casa. Então, hoje é só manutenção mesmo, tá bom? E hoje à tarde também eu quero estar fazendo um bolinho de cenoura. Vou mostrar pra vocês como que eu faço, tá? Como que eu faço o bolo, como que eu faço a calda, e eu asso ele na air fry. Agora de manhã eu vou estar organizando aqui a casa, tá? Fazendo a manutenção, e vocês vão acompanhando aí comigo, tá bom? Então, bora lá pro vídeo! Vou começar aqui pelo meu quarto, ó, tá bem até que organizado, né? Por conta da faxina que eu fiz ontem, e eu dei uma... Antes de deitar, né, eu fui colocando as coisas no lugar... Fui dando uma manutençãozinha pra hoje ficar mais fácil, né? Tá bem frio aqui hoje e o tempo tá mais pra ficar debaixo da coberta, né? Mas a gente tem que fazer as coisas, então bora lá. Aí aqui a minha cama, né, eu tenho que fazer ela de novo, né? Aqui, dobrar essa coberta que a gente dormiu. Essa aqui eu coloquei ela na cama. Vou mostrar pra vocês que é o edredom, né? Vou mostrar pra vocês como que eu fiz essa semana a cama. Aqui no banheiro, o banheiro tá limpo, ó. Tá lavado, eu lavei ele ontem à noite, porque durante o dia não deu tempo de eu lavar, aí eu lavei ele durante a noite, ó, aí tá bem limpinho também, só vou fazer a manutenção do vaso só mesmo, e tá bem limpinho, tá? Vindo aqui pro quarto da Yara, também, né, tem só as cobertas dela pra poder dobrar ali, arrumar a caminha dela de novo. Aqui eu organizo algumas coisinhas que tá fora do lugar. E aqui é só isso, só também. Vou passar hoje, porque como eu fiz a faxina ontem, tá limpinho o chão. E como tá frio, aqui em casa ele é muito úmido. Então se eu passar pano aqui no chão, vai ficar aquela casa muito úmida, sabe? E já tá bem frio e bem úmido aqui em casa. Então, como o chão tá limpo, ó, aí eu só vou passar uma vassoura mesmo, tá? Aí aqui na sala aqui tem uma coberta que a Yara colocou aqui, que ela tava assistindo. Aqui já tá aprontando. O que que você tá fazendo? Tá aqui com os papéis dela recortando. Aqui na cozinha, né? A gente tomei o café, tirei a louça do café. E só tenho que lavar essa loucinha aqui, né? Que o João tomou café, eu também tomei. Mas a Yara. E guardar esse restante aqui, tá?
pessoal, voltei aqui para mostrar para vocês, né, como que ficou, né, que eu já tinha mostrado que tava organizadinho. A cama, vocês viram aí, ficou dessa forma essa semana. Eu coloquei, né, aquela almofada que eu ganhei. Eu coloquei aquela almofada que eu comprei na Veste Casa, outras peças aqui que eu já tinha aqui em casa. E eu ganhei da minha madrinha de casamento essa manta verde, ó. Bem bonita ela. Aí eu fiz a composição da cama com ela. Ficou bem legal. Eu pelo menos gostei. Aí aqui o banheiro já tinha mostrado pra vocês, né? Que tá limpinho. Penteadeira aqui eu não mexi nada, porque tá limpinho. Ontem eu tirei o pó e passei o lustramóveis. Aí, ó, tá bem limpinho e bem organizado aqui. Aí aqui o quarto da Yara. A cama dela eu fiz assim, ela já veio aqui, já bagunçou, né? Criança, hein? Fogo. Você sabe com o que, né? Já mexeu aqui na manta aqui, mas tava bem arrumadinho. Aí ficou assim a cama dela. Aqui a mesa dela também, né? Tá bem organizadinha também. Porque ontem eu limpei e tirei pó também daqui também. Então o quarto dela tá ok, tá? Aqui para a sala, né, e para a cozinha. Aqui também tá tudo limpinho. Passei a vassoura. Vocês viram ali eu lavando a louça. Ó. Viram aqui, né? Eu lavando a louça. Aí lavei tudo certinho. Aí agora eu vou esquentar o nosso almoço, tá? Eu tenho aqui arroz e feijão que sobrou ontem na janta, né? Aí para Yara eu vou fritar um ovo e para mim eu vou fazer um omelete. Com queijo e presunto, tá? Aí assim que estiver pronto, eu mostro pra vocês aqui. Outra coisa que aconteceu hoje, pessoal. Mostrei pra vocês que meu celular tá ruim, o carregador não tá carregando nada e amanhã eu tenho que comprar outro. Aí fui lavar a roupa. Adivinha? A máquina não quer funcionar. Gente, tive que lavar a roupa na mão. Tá aqui meio pingando aqui no chão. Mas eu tive que lavar porque se é muita roupa, senão junta muito e tem roupa do serviço do João também que ele precisa usar na semana. Então aqui eu lavei aqui. Nem gravei pra vocês, demorei um pouquinho. Mas lavei, pendurei aqui. Ainda ficou pano de. Ali no tanque, ó. Ficou pano de chão de molho. Aqui embaixo no balde ficou. Pano de prato de molho. Na máquina ficou um pouco de lençol de cama ainda pra poder lavar. Aí amanhã eu lavo esse restante dessas coisas, tá?
pessoal, aqui ó, tá a mesinha que eu montei pra mim e pra Yara, né? Pra gente tá almoçando. Aí eu tô usando, né, o prato que eu comprei lá na Veste Casa e o jogo americano também, tá? Aí aqui ó, ficou assim. Aí aqui a gente vai tomar uma H2O. Tenho aqui uma salada de tomate que eu fiz, eu tô sem alface. Amanhã eu vou estar fazendo feirinha. E aqui eu fiz, né, o meu omelete e aqui o ovinho dela frito, igual eu mostrei pra vocês, tá? Então, pessoal, nós já almoçamos, né? Vou aproveitar que tem a loucinha do almoço ainda para lavar e já vou estar fazendo o bolo de cenoura para a gente poder estar tomando café, tá? Aqui eu separei os ingredientes, tá? Vou deixar na descrição do vídeo para vocês as quantidades certinhas, tá? Mas aqui tem 4 ovos, 1 xícara de cenoura, meia xícara de óleo, 2,5 xícaras de farinha de trigo, 1 colher de sopa de fermento em pó e 1 xícara de açúcar, tá? A receita vai 3 cenouras médias, mas eu não gosto de colocar muita cenoura não, porque eu acho que o bolo fica muito pesado, sabe? Eu gosto daquele, do gosto da cenoura, mas que fica assim, bem suave, sabe? Aí até para não ficar muito pesado também, eu gosto de estar colocando assim 1 xícara. Mas se você quiser colocar a medida que vai na receita, que é 3 cenoura média, que é 3 cenouras médias, fica a seu critério, tá? Açúcar também. Na receita, pede 2 xícaras de açúcar. Mas eu vou colocar 1 xícara só, tá? Porque vou fazer uma calda doce já. Eu não gosto de bolo muito doce, tá? Então, já vou fazer uma calda de chocolate doce pra pôr em cima. A cenoura já tem açúcar. Então, assim, se você achar que você quer colocar mais 1 xícara, pode colocar, mas eu vou colocar apenas 1 xícara de açúcar, tá? Assim como os outros bolos que eu faço, que vai 1 xícara de açúcar para uma rece... para a medida de uma receita, tá bom? Então, pessoal, eu achei que tava gravando, mas a câmera não tava gravando, tá? Mas aí eu só peguei, né, os ingredientes que eu tinha colocado no liquidificador, coloquei aqui nesse bowl e acrescentei a farinha de trigo, tá bom? Agora, por último, eu vou acrescentar o fermento em pó. Então, pessoal, eu nem mostrei pra vocês aqui assando, porque meu celular descarregou. Igual eu falei pra vocês, né? Tá ruim pra carregar, o carregador tá muito ruim. Ele tá carregando muito pouco. Então, ele descarregou, tá? Aí, ó, eu coloquei ele aqui, ó. Eu coloco aqui perto dos 160, um pouquinho mais pra cima, né? Como se fosse 180 graus. Aí, ele assou em 35 minutos, tá? Mas aí vai dar... Vai ser conforme a sua airfry, tá bom? Vai de 35 a 40 minutos, tá? Aí eu vou abrir aqui e mostrar pra vocês. Eu coloco esse paninho aqui porque eu tiro aquele primeiro cesto pra ele poder assar mais certinho, né? Não ficar muito em contato com a parte aqui que doura em cima. Então eu coloco nesse cesto de baixo, aí eu coloco esse papel, um papelzinho assim, pra poder tá tampando o buraquinho que fica aqui, tá bom? Na minha fica o buraquinho, então eu tampo com o papel aqui. Ó, eu vou abrir aqui, ó. Eu já furei aqui com o garfo, ó.
Já tá bem assadinho, tá? Eu vou tirar aqui, vou deixar esfriar e vou fazer a calda. E depois a gente desenforma e coloca a calda aí em cima, tá E bom? também eu já separei, tá, o que eu vou estar utilizando para cobertura, né, para a calda do bolo. Eu vou utilizar aqui uma caixinha de creme de leite, margarina, e aqui Toddy, chocolate em pó, Nescau, o que você gostar de usar aí para poder estar fazendo a sua cobertura, tá? Aqui tem aquele chocolate da Três Corações, tá? Aquele chocolate em pó. Eu coloquei aqui no vidro do Toddy, tá bom? Mas vai de gosto o chocolate que você quer usar, tá bom? Aí com o meu fogo desligado, eu vou colocar creme de leite. Vou colocar aqui a margarina, tá? Se você tiver sem sal, é melhor, tá? É que eu sempre compro pra Yara comer com pão. Então, a minha sempre tá com. A minha sempre é de sal, né? Eu tenho que estar comprando pra poder estar fazendo o bolo, que é melhor, né? Aí, aqui de chocolate, eu vou colocar 3 colheres, ó. E agora, eu vou misturar isso aqui. E vou levar em fogo médio, misturando sempre, tá? Então, pessoal, ó, aqui já tá pronto o bolo, né? Igual vocês viram aí. Ó, fica bem fofinha essa massa, ó. Fica bem fofinha. A calda, ó, ela fica bem escurinha, mesmo fazendo com achocolatado. Se você fazer com chocolate em pó, fica mais docinha ainda. Se você for fazer com chocolate em pó, para bolo mesmo, vai ficar menos doce, tá? Por conta do creme de leite não ter açúcar, tá bom? E eu gosto de fazer com creme de leite, que eu acho que com leite condensado fica muito enjoativo, sabe? Aí aqui fiz um chazinho pra tá tomando junto. A Yara tá aqui, a Yara vai experimentar o bolo da mamãe. Você gosta de bolo de cenoura? Amo, vai ser do meu bolo de aniversário, vai ser de cenoura. E aí, tá gostoso? Uma delícia. Ela ama cenoura. E também com chazinho ali também, né, Yara? Uhum.
Tá. Eu gosto, eu amo chá. Ela ama chá. Ela tá quente, tem que soprar. Isso. Então, pessoal, esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, clique em gostei. Se não é inscrito, se inscreve aqui no canal para não perder nenhum vídeo, tá bom? Quero agradecer aí os novos inscritos. Tá chegando pessoal novo aí a cada dia, né? Muito obrigado por vocês se inscreverem, por vocês estarem acompanhando e comentando aqui nos vídeos, tá bom? Deus abençoe grandemente a vida de vocês. Então eu vim aqui me despedir de vocês. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Tchau.